gente, como vocês viram, eu gravei os 3 vídeos do canal aqui. Rainbow Shark, Rainbow Shark 2 e Rainbow Shark 3. Estão bem aqui. Vocês estão vendo aqui, ó. A gente vai jogar um jogo aqui no Rainbow Shark. Esse jogo aqui, ó. Que eu vi na Play Store. Eu fiquei curioso pro jogo, então eu decidi jogar. E depois de terminar o vídeo aqui, eu vou passando, correndo até o Rainbow Shark quarto. Tá bom, tá pedindo pra gente bater aqui. Os bichos ali se batendo. Gente, é o melhor. Reboladinho, gente. Tem um gorila ali. Tamanho do gorila. Tá bom, ganhamos esse bicho feio aqui. Ah, se a gente fundir eles vão evoluir. Deixa eu testar. Ah, não dá. Faz nenhum efeito. Tá bom, vamos ver se a gente vai ganhar. Pá. Tome. Ganhamos. Reboladinho. Ganhamos um macaco. O homem macaco. Mas eu fiz a mesma coisa, jogo. Aí. Vamos, reboladinho, com uma cara daquele, né? Toma essa, reboladinho. Lá vem os bichinhos tentando matar a gente. A única coisa que a gente tem é o javali, a rena. Não sei se tá pra chamar isso de rena, não é rena não. É cervo, é a fêmea cervo. A gente ganhou o macaco. Tá bom. Área VIP. Cartinha. Não tem dinheiro. Vamos nessa. Ganhamos um macaquinho. Vou ver se o macaquinho vai ser útil. Mas que bicho lento. Pelo menos ele tá jogando pedra. É por isso que ele é tão lento. Mas que bicho lento, gente. Recomendo, mas não recomendo ele andar desse jeito, não. Olha isso, os bichos correndo que nem louco. Esse macaquinho aí, ele jogando. Mataram meu macaquinho. Ganhamos a rena. Na impressão meu, quando os animais já fundidos, eles ficam muito maiores. Então, tome. Matamos, reboladinho, ganhou o baú. Vamos ver o baú, qual o animal vou ganhar. Javali. Eu já tenho um javali. Tá aqui. Então, vamos nessa. O javali, todo com raiva. Olha isso. O javali, esse servo aí, estão correndo rápido demais, hein? Quero tanto esses negócios aqui. Vamos nessa. Como é que isso aqui serve? Tome. Ah, é? Matou meu macaquinho. Vai ser morto. Ai, tô gripado. Ah, acho que dá. Isso. Vamos ver quem vai fugir. Eu te falei, gente, que era javali selvagem. Até apareceu a cabecinha ali. Mataram meu macaquinho de novo. Aí pensa, meu javali. Ou o javali ficou dourado. Não, ficou dourado não. Ficou de prata. Tamanho do gorila. A gente vai ganhar do gorila. Ah, ele é lentinho. A gente vai ganhar. Tamanho da pedra. A gente conseguiu matar o gorila. Eba. Oxi. Não entendi. Foi nada. A gente saiu voando. Ah, tem que... Ganhamos macaquinho de novo.
Matamos. Não entendi foi nada que era pra fazer. Como é que é, rapaz? Vamos nessa, eu vou tacar no macaquinho. Matando um macaquinho de rufo. Vocês vão ver. Não, eu tô aguentando mais o macaquinho sofrer, gente. O macaquinho tá sofrendo. Ele não consegue ficar de pé. Vou tacar aqui, ó. Aí, macaquinho. Pelo menos eu vejo alguma coisa de você. Nossa. Que ganha uma rena. Não dá. Só mais essa e a gente vai cortar o vídeo pro Rainbow Shark 4. Nossa. Toma, menino. Foi esse vídeo, gente. Tchau. Espera aí.